Olá, sou o Marcos Ferreira, sou de Ribeirão Preto e trouxe mais um docinho para vocês, uma mini tartelete de pistache. Vamos lá. Eu vou colocar ou num processador ou numa vasilha, num bol mesmo, vou colocar a farinha, o açúcar de confeiteiro, que é impalpável, vou colocar o amido de milho, vou colocar a manteiga gelada, sem sal, um ovo e o aroma. Se eu colocar no processador, bato tudo e vai fazer uma bola. Essa bola eu coloco dentro de um plástico e levo na geladeira por 30 minutos. Essa massa vai firmar e eu vou poder modelar as mini tarteletes. Mas antes, vamos aqui mexendo até dar o ponto de misturar tudo isso. No começo você pode até misturar com uma espátula, mas depois temos que colocar realmente a mão, porque como a manteiga ela está gelada, com o calor da sua mão, ela vai derretendo, fazendo aqui uma massa. Você pode variar, você pode colocar chocolate em pó, você pode pôr castanhas aqui na massa, saborizando ela. Se não, simplesmente você faz essa massa, ela natural, tradicional aí, com gosto de baunilha ou rum, caso você prefira. Então, olha lá, misturadinho, só mais um pouquinho, que nós já vamos agregar todos os ingredientes. Prontinho. Vamos colocar num plástico de alimento e vamos levar para a geladeira, no mínimo, uns 30 minutinhos. Tudo bem? Prontinho, olha lá, a massa já gelou 30 minutos. Vamos pegar uma porção dessa massa, ok? Vamos colocar numa forminha de empadinha, numa forminha de mini pão de mel e com a palma do dedinho aqui, vamos dar o formato nessa massa, apertando no formato da minha forminha. Olha o excesso. O excesso tem. Muita gente vem de fora para dentro para tirar. É o contrário. É de dentro para fora que eu vou tirando todo o excesso. Ainda está grosso. Então eu vou com a palma do dedo. Nós vamos estar formatando, vamos tirando o excesso, pronto, está na espessura desejada. Venho com o garfo e furo todo o fundo. Com essa forminha, com a massa aqui dentro, uma dica, leve para a geladeira 10 minutos. Essa massa novamente vai endurecer, porque quando você fica modelando, a manteiga que estava presente aqui, o que que acontece? Ela derrete. Na hora que você leva para assar, a massa abaixa um pouco. Então vamos levar uns 10 minutinhos na geladeira, tirou da geladeira, direto para o forno, 180 graus, até as bordas ficarem douradas. Ficou dourado, desenforma. Não precisa passar nada na forminha, porque se você passar manteiga, a massa não vai grudar. Já tem manteiga na massa, ok? Tiramos lá do forno, né? Você pode observar que ela está dourada. Então ela está fria. Olha lá, sai facilmente da forminha. Olha lá, sai facilmente da forminha. Vamos tirar. Eu vou dar uma dica agora. Se você vai montar no dia essa mini tartelete, já coloque o recheio, uma trufa, um brigadeiro. E você decora. Se você monta com um dia de antecedência, você derreta chocolate fracionado, por exemplo, branco aqui, passa com um pincel e deixa secar. Esse chocolate vai impermeabilizar a nossa massinha de mini tartelete. Vamos tirar. Prontinho. Vamos ao recheio. Vamos lá. Nós vamos fazer uma trufa agora de pistache, muito simples. Chocolate branco de boa qualidade, creme de leite e uma pasta de pistache.
Vamos levar o chocolate e o creme de leite ao micro-ondas ou banho-maria. Na hora que tiver uma ganache firme, consistente, vamos colocar a pasta e vamos depois colocar o chantilly para dar uma irada na nossa mini tartelete de pistache. Vamos lá. Ganache pronta. Agora nós vamos estar colocando nessa ganache a pasta de pistache. Vamos lá? Sujei um pouquinho aí, mas tudo bem. Tá ok? A pasta de pistache. Então nós estamos fazendo uma trufa de pistache. Nessa trufa de pistache, depois dela bem fria, nós vamos colocar um pouquinho de chantilly. Nós vamos colocar um pouquinho de chantilly para dar uma irada nessa trufa de pistache. Com isso, nós vamos colocar na manga de confeitar, no bico pitanga, e vamos preencher as nossas mini tarteletes. Enquanto a nossa ganache esfria um pouquinho, vamos pegar uma textura bem moderna, tá? Que vende no Armazém 2000, com pó perolado, nós vamos passar nessa textura e vamos pegar um chocolate cobertura fracionada, branco, e vamos jogar em cima. Vamos espalhar com cuidado e vamos levar a geladeira para endurecer. Prontinho. Nós temos a ganache aqui, já está fria, já está numa consistência boa. Nós vamos colocar o nosso recheio. Na manga de confeitar, bico pitanga. Beleza, olha que coisa boa, né? Agora, aquela textura que nós pintamos, nós vamos colocar aqui. Opa, caiu. Com um grãozinho de pistache e uns cereais perolado, nós estamos finalizando a decoração. Você corta aleatoriamente um pedaço e uns cereais perolizado. Finalizamos aqui a mini tartelete de pistache.